Pessoal, que beleza isso aqui, hein? Isso aqui é show de bola. Então, já conseguiram então consumir então uma URL que retorna aqui então um JSON. E eu já consigo visualizar então aqui dentro da minha aplicação esse resultado. Com isso, você já consegue então pegar qualquer URL existente no mundo que retorne um JSON ou qualquer outro valor e consegue estar mostrando aqui na tua aplicação, tá certo? Tudo isso através do nosso ID HTTP, conforme a gente viu aí na aula passada, tá? Isso realmente, pessoal, é muito legal, certo? Esse componente aqui. Só que esse valor para mim, esse JSON aí, não me adianta nada. Eu preciso ter um valor real, um valor que eu só quero, por exemplo, nesse caso aqui, ó. Por exemplo, eu tenho aqui o. Deixa eu ver aqui qual que. Me interessa somente, por exemplo. Deixa eu ver aqui, acho que eu tenho que mostrar texto, né? Me interessa somente esse conteúdo aqui, ó. É só isso que me interessa na minha aplicação. Para mim, não me interessa eu estar vendo esse cara aqui, esse JSON puro, né? Isso aqui não me interessa. Vamos ver aqui. Ó, isso aqui não me interessa. Eu só me interessa esse cara aqui de dentro. Como é que eu faço isso? Exatamente o que eu vou ensinar para vocês agora, ok? Antes, então, só mandando um abraço lá para o professor Jorge, lá da FATEC de Jales, lá em São Paulo, recebendo todos os videoaulas, onde eu fui palestrar. Show de bola, todos os alunos e agora com acesso às videoaulas. Então, qualquer um pode ter acesso a todos os meus videoaulas, só entrar em contato. Pessoal, então é o seguinte, inclusive aí com 70% de desconto, né, para as instituições de ensino. Bom, pessoal, como é que eu vou fazer aqui para ter esse acesso? Então, eu vou vir aqui, ó, mostrar JSON, botar aqui puro, né? Ou seja, esse aqui vai ser. E agora aqui eu vou mostrar mais um botão aqui em que JSON somente valor, certo? Ou seja, somente então o valor que eu quero. Como é que a gente vai fazer esse cara aqui? Bom, vamos criar aqui uma variável. Vamos criar aqui uma variável, então algumas variáveis que eu vou precisar, tá ok? Pessoal, isso aqui é claro que não é o curso de JSON, né? É o curso aqui de Data Snapper, mas eu preciso fazer alguma coisa com JSON também. Então eu vou procurar assim, mostrar exatamente o que eu vou precisar, tá ok? Então eu vou criar uma variável aqui, onde eu vou ter vou botar aqui o nome de JSON REST, ou seja, que é a minha variável pura. Que vai me tornar string, que é o meu JSON em si, tá certo? Vamos criar aqui um objeto. Objeto, por quê, pessoal? O objeto que vai ser do tipo TJSON Object. Por que que eu preciso desse cara aqui? Porque esse retorno que ele me trouxe, eu até vou executar esse cara. Porque isso aqui que ele me trouxe, esse cara aqui, ó, ele é como um todo, ele é objeto. Poderia ter aqui vários itens aqui dentro desse JSON, tá ok? Então eu vou criar ele aqui. Nós vamos criar um outro pair aqui. Pair aqui. Porque a gente vai usar o JSON pair, que vai fazer então essa conversão, tá ok? Nós vamos criar um objeto array também, que vai ser um TJSON array, certo? Que na verdade quando eu ler essa informação, tudo isso aqui vai ir para um array, certo? Depois eu vou converter, vou pegar somente então o elemento que eu quiser, ok? Deixa eu ver se eu preciso mais alguma. Ah, e um valor propriamente dito, tá certo? Vai ser o TJSON value. Ok? Beleza. Tá aqui então as variáveis que eu preciso. Agora então a gente vai começar a ler as informações. Bom, esse cara aqui, ó, tudo isso aqui eu vou usar.
certo? Porque eu vou continuar usando o IDE HTTP. A diferença então é que a gente vai jogar então para uma variável. Veja que nós criamos aqui em cima uma variável aqui, string, tjson rest aqui. Aqui, ó. Rest aqui. E vamos fazer com que ele receba então propriamente aqui essa URL, ok? Agora a gente vai começar aqui o processo aqui de conversão, ok? Primeira coisa, a gente criou aqui um value, certo? Que vai pegar o valor, certo? Desse JSON. Então a gente vai pegar esse value que a gente criou aqui e vamos fazer com que ele receba então esse objeto aqui já convertido, então, the JSON object daqui, esse cara aqui, a gente vai fazer então aqui a conversão parse JSON value, e aqui dentro então a gente vai decodificar, então encoding ponto ASCII, ok, e aqui a gente vai pegar aqui get bytes, ok, exatamente esse cara aqui, JSON REST, ok, deixa eu ver aqui, vírgula zero, ou seja, a gente vai pegar aqui então o índice zero desse meu, desse cara aqui. Bom, feito isso, vamos dar aqui um try e vamos tentar então aqui fazer essas conversões. Então a gente vai pegar esse meu objeto que nós criamos, a gente vai fazer com que ele receba então esse valor que a gente usou, que a gente criou aqui em cima, que recebeu esse JSON, como um tjson object. Veja que estou convertendo ele aqui. Feito isso, vamos fazer o pair agora. A gente vai pegar esse objeto aqui e vamos pegar aqui get e vamos passar aqui o índice. Eu poderia ter vários elementos, só tenho um nesse caso aqui, ok? Mas poderia passar vários elementos aqui. Então, vou passar aqui o zero para ele. Feito isso, vamos pegar esse meu objeto array aqui, que nós criamos, e fazer com que ele pegue esse pair aqui que nós criamos e o JSON value dele, convertendo aqui para array de JSON array. Ok. Deixa eu salvar aqui. Faltou o T aqui na frente, né? Ok, feito isso, então já estamos na reta final. Só vai dizer então que o meu edit2 ponto text vai receber exatamente esse array aqui. Esse array aqui ponto o índice zero. Ponto o seu valor. Ok, beleza. Depois disso, a gente só libera esse value aqui, ponto free. Show de bola. Vamos testar aqui ele. Vamos ver aqui. Opa, tem um erro aqui. Tem um erro aqui. Pá, pá, pá. Ah, ele estava rodando já, né? Ok. Vamos lá então, esse cara aqui mostra então ele como um todo, e esse cara aqui, ó, beleza, show de bola. Veja que esse cara aqui retornou o nosso JSON como um todo, esse cara aqui somente o valor que eu quero. Com isso tu já consegue, pessoal, pegar qualquer site, qualquer implementação que disponibiliza então os dados na web através de JSON, tu consegue estar visualizando então esse cara aqui pegando tudo e esse cara aqui pegando somente um ou mais valores, ou colocando isso aqui em um laço de repetição e pegando todos os valores que tem dentro dele. Enfim, aí você viaja na maionese. Veja, pessoal, que aqui eu não parei aqui para ficar explicando exatamente toda a questão do JSON. Isso aí valeria aí um curso só dele, né? Porque realmente é bastante amplo. Tá, mas aqui então é o suficiente para a gente implementar.